pronto já? Já. Podemos conversar? Podemos. Então vamos se apresentar, né, gente? Quer que nós senta? Vocês querem sentar? Ou você quer que nós anda? Não, mas porta. É que se vocês forem sentar aqui vai ser ruim porque vai ficar contra a luz, né? Aham. Bom, dona Penha, vamos. Você que é mais falante, né? Ah, meu marido também é? Você acha que ele não é? Ele é? Eu só vi ele quietinho. Ah, até você agora. Vai ver ele quando você começar a conversar com ele. Então, nos apresenta a nós, diz onde é que nós estamos, então, né? Como que eu cheguei aqui? Ah, é. Então, através do canal do Chico, né? Eu conheci. Nós nos conhecemos e. E aí eu convidei o Chico pra vir pra minha casa e pra minha comunidade. E o Chico aceitou. E aí o Chico veio. Pra quem não acredita, pode ter certeza que um dia o Chico vem aí, na sua casa. Olha ele aqui, ó. Então, aí, gente, mas fala onde que é esse lugar aqui. Não, aqui é Bom Sucesso, é uma zona rural de Brasópolis, em Minas Gerais. Uhum. Então, quem quiser vir conhecer, pode vir. Tá de portas abertas na nossa comunidade aqui. A comunidade, não a sua casa. Não, né? Não, também. E aqui esse que é meu esposo, João. Aí meu ele me ajuda. João, né? Sou João, sou marido da Penha. Isso, fala, João. Deixa ela falar tudo, não. É. Então, explica o que, que vocês fazem. Qual que é o trabalho de vocês, gente? Eu sou dona de casa. Dona de casa. Mas você também tem aquela coisa de ter um gosto pelas coisas da tradição, uh-huh, né? Aham, gosto. Começou a fazer o sabão de cinza. Sabão e, na verdade, foi isso que me atraiu vir aqui. Aham. Uh-huh. Porque é uma coisa que eu valorizo e quero divulgar pro isso. mundo, né? E aí eu falei pro Chico que tinha muitas coisas aqui da tradição que o Chico gosta. E realmente tem. Tem, é. E aí o Chico agora disse que qualquer dia desse ele volta de novo pra filmar volta. Mais gente, mais histórias das Com pessoas certeza. Aqui. E o João, qual que é o trabalho do João? Eu sou funcionário público, trabalho na prefeitura de Brasópolis, né? Aham. Uh-huh. Faz, vai para 15 anos, conheci a Penha numa festa tradicional do nosso bairro aqui, que era uma festa grande, né? Uma festa chamada Festa da Banana, né? Que existia, hoje acabou. Não tá, tem mais. Não existe mais, tá para voltar ela, vai tá para voltar também. Uhum. A comunidade tá lutando para retornar essa festa. Conheci ela há 20 anos e a gente tá casado e estamos aí. Mas você é nascido então, onde, João? Eu sou nascido, na verdade, eu nasci no bairro, num outro bairro chamado Luminosa. Fui nascido ah, lá. Ah, Luminosa é Brasópolis é também. Brasópolis. Eu nasci lá. De lá a gente veio para o bairro de Estação Dia, que é vizinho daqui. Vim para cá com 12 anos, aí com 12 anos vim conhecer a Penha com 19 e a gente está aqui. Que é o lugar onde o pessoal da roça se conhece, é as festas, é, né? É, as festas. Principalmente essa festa da banana. Essa festa da banana foi feita para isso, né? É. Ela foi feita para isso? Foi. É, ela foi feita. Tá brincando. É, ela foi feita porque aqui a comunidade aqui estava muito parente casando com parente. Aí tava tendo problema no sangue. Jura? É, com um médico... senhor chamado seu Aureliano Chaves. Que teve. Aureliano Chaves foi o ex-governador de Minas? Aureliano Chaves não. Então não foi não, esse. Não, ele é um senhorzinho que morreu com quase 100 anos. Uh-huh. Mas ele tinha uma chácara aqui, que hoje é do ex-prefeito, o ex-prefeito Josias, que mora na casa. E ele idealizou. O sonho dele era fazer uma festa para valorizar o produto que a comunidade tem, que é a banana, que o café já. E, até misturar já, e melhorar o sangue da turma. É, é porque a gente é muito baixinho. É. Né? Aí ele achava diferente. Jura? Juro, é. Eu tinha uns 12, 13 anos, ele falava. Gente, vocês são muito baixinhos, não sei o quê. E aí ele ajudou muito a comunidade a montar a festa da banana. Ele ensinou a gente a começar a fazer uma, que fazia quermesse, fazer umas coisas Mas assim. Mas ele era de fora? Ele era. Ele era um senhor de fora. Tá. Sabe? Muito, muito, muito querido pela comunidade. Bom, ele, vocês certamente dele. São gratos a ele, porque são, vocês se conheceram assim, através... Muita gente fala que conheceu o marido ou a esposa na festa da banana. Essa festa da banana ficou muito conhecida. E você casou com o mais alto mesmo, né? É, verdade. Legal. É, ô, João, mas você tem um pé na roça também? Tem. Você ficou até que idade na roça? Ah, eu praticamente eu fui criado na roça. Porque quando eu vim para o bairro de Estação Dias, eu vim com uns 12 anos, de 12 a 11 anos. E ali é a zona rural também. É uma vila, é uma vilinha pequena. Ela é distrito, mas ela é bem mais menor que o bairro daqui. Então eu vim para cá e ali a produção ali é mais é a parte de leite, produção de leite. Com 12 anos, quando eu fui para lá, a gente já passava muita dificuldade. Eu vim de roça, a gente passava dificuldade e acabei indo, largando um pouco dos estudos e seguir o caminho de zona rural. Aí eu fui, comecei com 12 anos tirando leite, trabalhando em roça, e de lá saí pra cá, de lá vim pra cá, peguei o pé na roça aqui também, mexi com as produções de banana. Uhum. Aí depois de. Acho que depois de uns 4 anos que a gente tava casado, né, mano? 4 a 5 anos que a gente tava casado. E você continuou trabalhando na roça? Hoje eu já trabalho. Não, mas logo que vocês casaram. Uhum, logo que a gente casar, sim.
trabalhei avulso, aqui. Avulso. É, pra um monte de gente. Formei um cafezal que tinha, o meu sogro formou um cafezal para o bairro das Posses, que é aqui atrás. Uhum. Aí depois que eu fui, prestei esse concurso para a prefeitura e lá estou até hoje. E você está achando bom? Ficar lá com o garantido, o salário garantido? É mais garantido, né? Pelo menos a gente tem a estabilidade da vida da gente. É, porque aqui quando tem seca, a gente fica, quem não tem terra, quem não tem serviço fixo, fica desempregado. Fica desempregado. Com a seca não tem como trabalhar. Uhum. Então fica sem, né? O patrão fica sem dinheiro para pagar o Sim. empregado, né? O funcionário. É, porque né? não tem por que mexer na terra. Não tem por que mexer, porque não tem o que fazer, né? Uhum. A terra não produz, porque não tem água, que tá seca, né? Não chove. Pois é, por e isso. E aí a gente passou, foi por isso, a gente falou assim, ó, pegar um serviço fixo, um serviço que você tem certeza que todo mês, no final do mês, vai estar um pingadinho, uhum. tá lá, mas é garantido pra você pagar pelo menos a água, a luz e a comida, né? Tá pra dentro certo. De casa. Mas e você, João? Você curte ficar na cidade esse tempo? Como que é? Ah, curti. Eu não curto, não. Eu não gosto muito de cidade. Você prefere a roça? Eu prefiro mais a roça. Assim, não pra, no caso de trabalho, não. Uhum. Mas pelo sossego, meu. Sossego, né? Eu saio, a hora que eu chego em casa de tarde, pra mim é... Cheguei num lugar de repouso aqui. Eu fico à vontade, uhum. fico tranquilo. Não tem esse negócio de vizinhança. Cidade grande, cidade... É, vizinho, esse mundo nosso aí tá tudo muito perdido, né? Uhum. Agora aqui eu crio meus filhos soltos, meus filhos ficam à vontade. São casas, tem a casa do meu sogro do lado, tudo pertinho. Então a gente pode ficar mais à vontade, não? Pois é, pra vocês verem aqui, ó. Vocês olham aqui, não tem muro, não tem porteira. Isso pra mim é qualidade de vida, né, uhum. gente? É. E você sabe que o vizinho ali pode te ajudar, se você precisar de alguma coisa. Verdade, aham. Você uhum. não pensa assim, ah, o que será que ele vai achar, né? Uhum. Você vai porque você tá precisando, uhum. né? E tanto o vizinho vem também, vem, né? Vem, um socorre o outro, e né? A comunidade aqui é muito unida, né? Unida, né? E a comunidade unida, a gente faz trabalho na gente de parte religiosa, né? A gente trabalha na igreja também. Aham. Uhum. Eu na parte do canto e ela na parte de catequista. Cuidando das crianças, formando os jovens para Deus aí. E a gente fica aí, vivendo assim. E aqui é tranquilo. Porque, por exemplo, se você sair, você deixar uma bicicleta sua na rua, você pode ter certeza que essa bicicleta sua vai ficar ali. Até o caboclo para avisar você, fala, você larga uma bicicleta lá. Até alguém lembrar você que você esqueceu. Esqueceu, né? Porque ninguém pega. Que legal isso, ninguém pega, né, não. Aqui é tudo tranquilo. Beleza. Então, gente, uma das coisas que eu acho legal de morar na roça, né, é justamente que a gente tem sempre uma área, tem um quintal, né, grande, uhum. em roda da casa, que dá para plantar alguma coisa. Que, por um lado, é bom porque você vai ter a coisa à mão ali, e outro, você tá mexendo com o corpo, é bom para a saúde também, verdade. Né? Uhum. E eu tô vendo que aqui em volta tem muita coisa plantada, tem. Né? Afora os vasinhos, que também de flor e coisa ali, tudo. Ah, tem também tem as plantas. É, da bagunça de rosa, de flor, ainda não arrumei ainda, porque a gente rebocou aqui, né? Deu uma passada de coisa para arrumar. Mas então, eu queria que vocês mostrassem um pouquinho aqui em roda da casa. Não, assim, não acha que é pouco, viu, gente? Porque... Não, é porque aqui aqui eu moro no pedaço que é do meu pai, né? Uhum. E ainda não dividiu a herança, ainda com a família, tá em comum. Mas aí meu pai me deu o meu pedacinho pra me fazer minha casa. Uhum. E aí a gente planta alguma coisa. Tá limpo já? Porque meu marido já tirou a mandioca que a gente plantou no pedacinho aqui. Sei. A gente tirou já a mandioca. Então, ontem o João tava me contando uma história de podar mandioca, né, João? É. Que era uma coisa que pra mim é novidade, nunca tinha ouvido falar. É, porque é igual eu expliquei pra você. Não, né? Mas vamos mostrar num pé de mandioca pra ficar mais claro? Não, pra lá. Tem que ser pra cá, né? Deixa pra cá. Vai lá. Que aqui vocês já colheram de vocês, né? É. Ó, as bicicletas aqui, gente, pra fora da casa. A prova. É. Essa casa parece que tem história também, né? Tem. Vocês ganharam tudo o material? É, tudo de doação. Só tudo. O tijolo a gente comprou. Uhum. Mas é tudo ganhado. As telhas tudo ganhando. As janelas ganhando. Armário, as mesas. A estante, a televisão. A cama, o colchão, o fogão. Então esse mandiocal aqui é do sogro, né? É, esse mandiocal que você tá vendo aqui é tudo do meu sogro. Uhum. Aqui é tudo do meu sogro. A mandioca, ela chega nesse tamanho aqui, você pode ver que alguns pés aqui, ele já foi podado. Esse pé, por exemplo, ele já foi podado. Entendeu? Esse aqui já é um pé de mandioca mais velho, ele já não é uma mandioca mais nova. Ele já chegou a podar ela para tirar a rama, para estar servindo para replantar em outro lugar. Mas a mandioca, ela você pode...
vi que ela tem dois galhos aqui. A gente usa deixar dois brotos para ficar mais fácil para você poder estar puxando na hora que você terminar de que ela tiver formada. Você pegar para você repuxar ela para você poder estar arrancando ela mais fácil. Uhum. Mas o correto, ela não pode ter, ela não pode ter mais que dois galhos. Ela esse tem, aí tem três? Três aqui, ó. Nesse caso aqui, ó, aqui tem um broto a mais. Essa tem um broto a mais. O que vai acontecer é que esse broto a mais aqui, ele vai estar tirando a força da raiz, que é a mandioca. Aí o que acontece? Quando a gente faz a limpeza da mandioca, que a gente capina, deixa ela tudo pronta, a gente usa fazer isso daqui. A gente vem, capina e arranca esse broto. O que está menorzinho, né? É, a gente procura sempre deixar o mais saudável para dar mais força para ela. Então deixa dois sempre? Sempre dois. Uhum. Nunca mais de dois. A distância sempre você usa plantar aí na faixa mais ou menos de meio metro um pé do outro. Uhum. Para poder as raízes ter mais força de espaço de crescer. E a época que você planta, ô João? Eles usam mais plantar na época de outubro. Outubro. O meado de outubro a gente quando usa tá começando a chuva, né? É, pegar a chuva, pega a força da lua, da crescente. Na crescente. Para poder estar ajudando a raiz sair. E que tamanho que você planta o pedacinho da rama? É, e você corta os pedacinhos mais ou menos no tamanho de 12 a 15 centímetros, você corta ele. E é um por cova? É um por cova. Um por cova. Tem você planta deitado? É, sobre a questão de plantar ele deitado e plantar em pé, tem gente que usa plantar ele em pé. Já vi plantar de pé. Em pé, ele plantando em pé, a raiz cresce mais forte. Mas aqui a gente sempre plantou sempre deitado. Vocês plantam, né? Deitado? Planta deitado, porque é pelos gominhos dela que ela vai soltar a raiz. Entendi. Que é a mandioca. Então eles usam plantar ela deitado, que ela já sai a mandioca deitada. Se você plantar, usar plantar ela de pé, ela pode nascer para baixo, vai forçar mais, ela pode estourar. A hora que você for arrancar, você é mais sacrificoso para você tirar. Legal. Beleza. Ah, vamos pegar um pouquinho da vista aqui, ó. Aqui dá para ver, eu não tinha vindo aqui ainda. Fale, você ia falar alguma coisa. É, esse pedacinho aqui é o pedaço que eu uso plantar, tá meio coisa porque como eu falei, por causa de me trabalhar na cidade, então não sobe muito tempo para me poder estar mexendo. Uhum. Então eu já tirei a mandioca daqui, tá fazendo uns 3, 4 meses que eu tirei ela daqui. Aí como meu sogro podou a mandioca dele aí, não tinha as ramas pra gente estar plantando, aí eu só tô mantendo o terreno limpo. Vou tentar manter no limpo para na hora que conseguir arrumar as ramas, esse ano eu vou deixar a terra aqui praticamente descansar. O ano que vem eu tô plantando. Ah, então esse ano você não vai mexer? Esse ano não. Esse ano ele vai ficar parado. Planta alguma coisa, planta um milho, alguma coisa. Ah, dá coisa pra plantar um feijão aí, que é rápido também, né? Porque o feijão é 3 meses, nesses 3 meses você planta, você já retira. Mas e você coloca algum adubo na terra, não? Aqui praticamente a gente não usa muito adubar, não. Não tá precisando? Não. Não, porque a terra aqui era uma terra boa pra plantio de mandioca, né? E aqui foi mais como aqui era a riqueza nossa aqui do bairro do Bom Sucesso aqui era banana. Aí como foi indo atacando muitas doenças, que tem a doença do Panamá, essas doenças começou a prejudicar muito o bananá e teve que a gente substituindo a cultura. E começou o plantio de mandioca, tem gente hoje que já faz a plantação de couve, estão vendendo couve. Eu vi muita couve por aí, Então é assim que eles estão, vai umas coisas substituindo a outra. Uhum. Então o que adapta na terra a gente tenta plantar. Tá. Tem gente que planta café, a banana a gente trocou de qualidade, por exemplo, você começou a plantar a banana prata, a banana prata ela é menos resistente que a banana nanica. Aí começou a plantar o famoso nanicão. E a banana prata é menos resistente? Ela é menos resistente. Se você plantar ela numa terra, a mais fraca mesmo, a banana mais fraca é a banana maçã. Sim. A banana maçã, ela se numa terra, ela vai durar aí de 3 anos, o máximo que ela vai aguentar é 3 a 4 anos numa terra. Se você plantou, ela vai pegar doença muito rápido, porque essa doença de Panamá, essas doenças que tem, que estão atacando o bananá, ela vem pelo ar. Então, onde que você tiver um bananá, que tiver, você conseguir pegar as filmagens mesmo, você ver esses bananás em cima, essas partes mais amareladas, elas já são mais bananá mais fracos, que já tem doença atacando. Os bananá mais verdes, mais escuros, eles já são os bananá onde que estão conseguindo substituir, ou se não, a doença não atacou ainda. Porque tem umas variedades novas, né, que acho que a Embrapa desenvolveu, que é resistente ao mal do Panamá, né? Isso. É, porque teve que tentar se adaptando, né? Só que aqui, aí o que aconteceu? Aí, como aqui os fortes são as feiras, então eles conseguem substituindo, né? Não para com a banana, aí eles trazem banana de fora, onde que consegue comprar a banana, para a banana sair um preço comercial em conta, para eles comprar banana de fora, atrás de fora, e o restante vai substituindo, vai plantando mandioca, vai tudo tipo de que puder tirar na terra, a gente tira aqui. Sei. A produção de vocês, João, por exemplo, você plantou aqui, tem, eu não sei que área que tem aqui de mandioca,
É bastantinho, então, você não consegue então consumir. Esse pedaço meu que eu planto aqui, eu consigo plantar na faixa de 450 pés de mandioca. E esses 450 pés ele vai render na faixa mais ou menos de 14 a 15 caixas. Ah, então você vende pro pessoal que aí faz o mercado, Ceasa e tudo. Aí eu vendo, aí eu tá na hora de arrancar, por exemplo, que eu preciso de arrancar para, por exemplo, aproveitar a rampa que tá replantando, eu procuro eles e falo, não, pode retirar que... Eles vêm tirar. Eles tiram e eles pagam para já... Já falo, não, se você não tiver tempo para tirar, a gente tira. Aí eles contam, por exemplo, um valor, por exemplo, da caixa, se a caixa for 20, pra você arrancar, deixar arrancada, eles pagam para você, por exemplo, 15 para eles poderem vir arrancar. Uhum. Então, aí é assim que a gente vai trabalhando com essas partes da terra, a gente vai mexendo. Legal. É, você não largou, né? Esse não. Lado. Ah, eu gosto de estar mexendo com terra. Terra é bom. É bom, eu acho que a gente... Melhor saúde da gente, né? Tanto físico como mental, né? É, eu já trago lá do pai também, né? Porque o pai viveu na roça. Né? O pai e a mãe não é vivo mais? Não, meu pai faleceu em 94. Meu pai faleceu em 94 e minha mãe faleceu esse ano. Faz 3 de 4 meses que ela faleceu. Faleceu em julho. Ela faleceu, ela já fazia uns tratamentos, ela era diabética, faleceu por causa do motivo do rim, já tinha parado, fazia tratamento de hemodiálise. Aí ficou muito fraca por causa disso e acabou falecendo. Mas ela morava onde? Ela morava em Paraisópolis. Ah, ela, na cidade já? Na cidade. Ok. Bom, vocês têm uns pés de fruta aqui, também tem aura pronobis. Tem. Quer mostrar? Tem esses pezinhos de acerola aqui. Ah, viu? Isso aqui é acerola, né? Isso são acerola. Esse pé de acerola aqui já veio pra cá com a casa. Esse já veio com a casa? Veio, como? É, já tinha aí? A gente planejou o terreno aqui pra começar a construir a casa. Aí o sogro da minha cunhada, ele tinha na casa dele lá um pé dela. E pegou e tinha arrumado umas mudas. Ele pegou e deu umas mudas, a gente já veio pra cá e já plantou. Já. Ah, tem mais ali, tem outros pés ali, né? Aí tem um pé de pitanga no meio, né? E mais dois pés de acerola. Escuta, esse almeirão aqui, ó, vocês comiam lá quando você morava em Luminosa, por exemplo, comia. Ou não? Comia. Comia, sim. É uma planta conhecida sua. É. E assim, vocês cultivam ele ou vocês deixam ele nascer sozinho? Ele nasce sozinho, né? Que vai crescendo, aí fica o pendão, ele cai a semente. Aí quando vocês querem, vocês vão lá e usam também. A gente já vem, já põe e faz uma salada dentro. E aquelas outras plantas, serralha, taioba, caruru, vocês comiam também, não? Comia. Comia. A nossa infância, mesmo a infância minha mesmo, foi uma infância muito triste, né? A gente era pequeno, meu pai foi casado 5 vezes, né? Teve 5 esposas. Ele, quando casou com minha mãe tinha 16 anos e meu pai tinha 72 anos. Ele já era um senhor bem de idade. Quando casou com a sua mãe? Quando casou com a minha mãe. Você é da última mulher, então? Eu sou da última. É. Da última ele teve mais com a minha mãe 5 filhos. As outras 4 esposas dele já tinham falecido, né? Nunca foi divórcio separado, não. Aí... Viveu com a minha mãe e teve mais 5 filhos, que somos nós, são eu e mais meus 4 irmãos. Então quantos meio-irmãos você tem? Ah, tem bastante. Você perdeu a conta tem já? Tem bastante. Tem sobrinho, neto aí, que chega que já são avô. Ah, chega nem ah é, porque você é da última, até, né? Chega até dar risada, fala assim, você é meu tio e eu já sirvo pra você ser seu avô. É. Mas é assim. Legal. Vamos mostrar pro lado de lá? Ô Penha, por que que você fugiu? Ah, aqui ele que entende essas coisas. Ah, de planta? Não, é ele. Essas coisas mais grandes assim é ele, porque a plantação maior é ele. Ah, da plantação maior. A banana ouro é minha. A banana ouro é minha. É, porque eu adoro banana ouro. Aí eu ganhei uma mudinha e plantei aqui. Aí ele fala que até eu tenho dó de tirar, né? Porque não pode ser aquele tanto de família ali, não. Ah, tem muita. Tem muita família. Mas aí eu falei pra ele que é pra mim doar. Sim. Né? Que pra me formar mais, aí a gente tá formando mais aqui. Vocês querem doar? É, eu já doei pra várias pessoas, já foi pra Campos do Jordão. Uhum. Sabe? Quando tem mais mudinha a gente doa. Já doei pra bastante gente aqui na roça. Eu não sei porque você falou isso, agora vai pedir gente lá do Amazonas, vai pedir muito pra não você. Vai ter que vir aqui pra buscar. Vai ter que vir aqui buscar, né? A banana vai. Mas a gente gosta, mas deixa as frutas, a manga. Tinha mamão aqui, a gente cortou porque... Veio uma chuva muito grande e bateu aqui, quebrou.
É, caiu aqui, quebrou o telhado, quebrou as coisas aqui. Uhum. Aí eu falei, aí o João falou assim, nossa, mas não pode deixar que tinha um pé de abacate, tinha uma abacateira enorme. É, muito perto da casa é perigoso. Muito perto da casa é perigoso. Com certeza. Mas tem o urucum que a gente plantou ali. Urucum, vocês... É, nós faz o coloral. Faz também? É, faz o coloral ali. Como é que faz o coloral? Você faz igual a sua mãe, não? Aham. Aquela receitinha que ela me ensinou? Que ela deu, aham. Só que às vezes eu ponho mais óleo, óleo, né? Pra depois pra guardar pra um pouco do óleo. Pra tirar o óleo colorido já, né? Com a corzinha do... Aham. Pra fazer as coisas, mas tem mas aqui, tem, ó, o pezão de almeirão aqui, né? É, fica aí, nasce onde ele quiser, ele mas nasce. Vocês comem mesmo, uhum, gente? Eu gosto de salada. Salada? Salada crua. Eu comi lá na Tibega ontem, catei a folha, lavei e comi inteirinha. Mas comeu sozinha, porque eu nem comi, vi cor não, nisso aí, né? Não, você nem viu, não. É da roça. É que ela queria fazer. Olha que beleza, bola, você já vem na porta, você já põe a bola. Tá no vaso e eu fiquei com dó de tirar. Não, é. Né? Eu acho que não tem que tirar. E eu vi um vídeo também de uma moça que ela faz uns vídeos sobre planta e ela fala que quando a planta sai na porta da sua casa é porque você necessita. Eu também conheço essa história, então, e eu acredito nela. Então, aí a minha mãe tem hortelã na porta, tem as coisinhas assim, aí eu falo, ah, não corta não. O que tá perto que... é o que a gente precisa, né? Se o almeirão tá aqui, porque a gente precisa dele. Uhum. Se a abóbora tá aqui, é que a gente precisa dela, né? Tá certo. E tem a pimenta, eu plantei uns pés de pimenta no vaso também, tá ali. Uhum. Tá. Agora, você tem a hora pro nobis aqui, né? É, tá aqui. Que essa aqui é aquela que dá a flor amarela. Amarela. Só que nunca deu flor porque é pezinho novo. Eu consegui esse pé. É, ele tá novo ainda. Lá de Ouros e consegui um pé com a Aline, que mora aqui. Eu queria muito conhecer, que eu tanto ouvi falar, tanto ouviu falar, né? Do que o hora pro nobis é muito bom. É. E aí a gente conseguiu, muda. Eu quero saber uma coisa do João. Ô, João, você conhecia a hora pro nobis, não? Não. Também não? Também não. Mas você conhece do mato o arabobó, né, que eles falam? É. Ah, aquele vocês conheciam. Você também conhece? Aquele fazia com sopa com fubá. É. Aham. Uh-huh. Aquilo é mais comum, né? É, a minha mãe fazia sopa de fubá pra nós comer. E botava ele botava no fim, ele, né? Botava ele no fim, com a folhinha, né? Sem deixar ele cozinhar muito, né? Picava na hora de pôr no prato pra gente. Ah, ele tá aqui um pezinho. Que é isso aí? Ah, você fala arabobó? É, nós falamos arabobó. Ele tá sem a flor, né? Tá sem as bolinhas pretinhas dele. Mas ele ficava com a folha bem maior fica, que isso aí, né? É porque tá um vasinho sequinho aqui, no uhum. meio jogado aqui na coisa. Mas aí a gente fez bastante muda, planta, né? Ah, isso aqui é mais muda? É muda, esse aqui é muda, ó. Ah, é mais muda. Ah, já vai pra subir no barranco aí, né? É. Aí quando... Esses pés de banana, é seus? É da minha tia. Ah, esse é da aí sua tia. Já é o vizinho. Já é o pedacinho de terra é que dela. Aqui não tem muro, né? Não. A gente não sabe, aí meu tio, né? Antes de falecer, ele plantou a árvore do pinhão, né? Ah, a araucária. É, ele plantou, que era o sonho dele ter um pé de pinhão aqui embaixo. Aqui dá pinhão? Dá. Nessa altitude aqui, ah, dá. Lá no observatório dá mais. Dá lá, mais porque é mais frio, Giz, né? Lá dá. Aqui lá já é meio tá maior. Quente. Aqui dá menorzinho, mas mesmo assim ainda dá. Uhum. E aqui tem esse hora pronobis aqui. Que, pois né? É, esse hora pronobis aí, ele é muito bonito. Ele é lindo. Eu acho que a folha também dele diz que come, né? É, come, mas ela eu já comi, né? Ela tem gosto. Ele ela tem um gostinho. Um sabor mais desagradável, mais eu achei. É. Porque o verdadeiro hora pronobis não tem, né? Você acha que é aquele ali, né? É, aquele ali é o verdadeiro. Não, é, realmente não tem muito. Tem um que é laranja, porque esse aqui ele não é trepadeira, ele vira um arbusto. Vira uma, se você deixar uma árvore, a árvore, ele fica uma árvore. Vira, se você acho deixar, que uma árvore. Né? Ele é mais ornamental, eu acho, porque ele dá uma flor o tempo todo e fica uma folha bonita, viçosa. Ele gosta de sol, né? Sim, é, e eu acho que ele gostou desse lugar, viu? Gostou, ele ficou aqui. Olha que tamanhão que tá esse negócio. É, eu já dei muda pra um monte de gente também que chega, porque esse aqui ele é sem vergonha. Sim, tô vendo. Ele chega e puf, você pega um galinho assim, e já leva já, a pessoa já pega, planta, né? E já pega. Ô Penha, eu tô vendo essa flor aqui, eu tô achando ela maravilhosa. É do cactus? É o cacto. Esse é o cacto amendoim. Cacto amendoim. É, cacto amendoim que eles falam. Bonita. E as flores é você que cuida? É eu que gosto, eu gosto muito. Aqui ó, tem a Mimioquídea. Nossa, essa aí não sei nem se vai dar pra filmar, não, né? Não, é. Não, talvez desse. É que tá muito sol aqui. Ah, deu. Pera aí. Isso. Gente, olha o tamanho da orquídea. É, pequenininha. Isso aí é do mato ou não? É, esse aqui é. É. Esse aqui é. Esse que eu ganhei do meu tio, ele trabalhava lá no observatório, lá nas montanhas, e um dia ele isso viu... Isso aí dá na pedra, eu acho. Dá na pedra. Não ele é? Viu, é de terra. Ela é terrestre, porque ela gosta de terra. Ela, pus na você terra. Pode botar na terra que eu ela pus gosta. Na terra. Né? Aí eu tenho ela branca e tenho ela cor de rosa. Eu tenho rosa dela aqui.
E tem vermelho, uhum. A vermelha que é maiorzinha. Ah, tá, a vermelha é maiorzinha. Eu conheço todas aqui, sei, porque eu já vi essas plantas. Então, são muito bonitas. A cor de rosinha eu trouxe da Aparecida do Norte quando eu fui a pé, Aparecida. Você achou no caminho? Achei no caminho, falei assim, aí o meu pauzinho de São José, e eu fiz assim, puf, puxei. Aí eu falaram assim, a polícia vai pegar, eu sei. Eu falei assim, não, se a polícia pegar, eu falo que eu ganhei. Não, caiu, né? Caiu no chão e eu fiquei com dó. Não, né? A gente vê muita bromélia aqui de cabo, porque às vezes tá no galho, o galho cai. Aí eu falei... Aí o carro vai passar em cima, vai, o cavalo e tal, né? Então, aí eu trouxe. E a história é simples, aquelas coisas que a gente planta. É simples pra você, mas aposto que tem gente que vai falar assim, nossa, ela tem aquela planta, tem olha aquela que legal. Flor, é. Aí eu ganhei esse que aqui. O que é isso aí? Esse aqui, eu não sei como é que fala, a gente fala copo de leite, mas não é, né? É outro parecido nome. Com parecido com copo de leite, né? Mas é colorido. E tem as suculentas que o povo gosta, né? Aí a gente compra, porque isso aqui não existe aqui, é, né? É tudo comprado que a gente compra nas floriculturas, nas exposições que tem. Olha o meu hortelã-pimenta, tá murchinho, você vê, ele já quer água então, já. Então, esse hortelã-pimenta pra mim é novidade. Então, porque... mas esse hortelã-pimenta, quem faz o quibe... Gosta mais dele? Quem faz o quibe gosta dele. Uhum. Até eu tô fazendo aqui a... Eu fiz uma estufinha... Pra plantar o açaí. Como assim? Ele tem que passar num processo assim? É, porque eu ganhei a sementinha de açaí da Tibega. É. A Tibega tem lá o pezinho que você filmou lá ontem, sei, né? É. E aí falaram pra mim que a gente tem que fazer isso aqui, for dentro, depois que tá a gente brotando. Limpar, tá brotando. E aí a gente só vai tirar daqui quando tiver a folhinha maiorzinha. E ele pode esses aqui ficar já no sol e tudo? Ele tá abafado ali na sombrinha, ali gelado, ali no gelinho. Vamos dar um jeito de filmar isso aí, que eu tô aqui, achando ó. Interessante. Aqui, ó. O açaí tem que passar por esse processo? É porque ele é muito difícil sair se você já enterrar tá bom, na terra. Isso. Se você já enterrar na terra. Olha, gente, ele já tá com brotinho. E já faz uns 3 meses que tá aqui. E ele não morreu? Não morreu, tá aqui. Pelo contrário, ele brotou e tá forte. Tá, aí pra você ver. Aí depois eu venho, tiro. E vai plantar na e terra. E vou plantar na terra. Vou plantar no caixinha de leite, saquinho de sal, saquinho de arroz, feijão, que a gente aproveita aqui pra fazer, né, já o... As mudas. As mudas. Bom, e aí eu não vou falar que você vai vender, porque eu acho que você vai dar, né? Não, vou dar. Vou dar e meu pai quer enfeitar aqui, ó, o sítio dele. Com isso aí. Com esse aqui. Aí a gente vai fazer bem bonitinho ali na estrada ali. Legal. Né? E se fosse por você, João? Você dava ou vendia? Ah, as plantas são dela, né? Essas partes eu já não... Não, mas se fosse você fazer nas mudas? Ah, eu doava, eu dava. Você doava também? Dava. Ah, tá. Mas o João também aprendeu a fazer muda com o pai dele. O pai dele vivia de muda, de laranja. Ah, é? Muitas laranjas. Enxertada? Enxerto de laranja. E você aprendeu a fazer? Aprendi. É uma coisinha muito chata. É delicadinho, né? É delicado. Você tem que ir com a giletezinha, né? Você tem que tirar o bordo, né? Que é a parte da folha, da laranja, e colocar no pé de limão, né? Uhum. E dali por diante você tem que tomar cuidado, olhar pra ver se ele tá brotando. Você enrola com plásticozinho, assim, pra proteger, né? Não pode, nos primeiros tempos ele não pode ter entrada de ar, né? Tem que ser bem fechadinho mesmo pra ele poder estar calando e fechando. Certo. O pai usava falar que era carne, né? Chama carne do pé de limão. Você cortava, poder encaixar dentro da carne, pra carne calar, né? Entendi. Calar naquela. E quando não acontecia dele abortar, que ele falava que era abortar, era como certo. Se fosse a gente machuca um espinho no pé e vai em frama, chega a um certo ponto de sair. Então não aceita. Então tinha vez que acontecia isso. Ele abortava, morria, e você tinha que tirar aquele bordo e fazer outro de novo. No mesmo lugar? No mesmo. Aí você virava ao contrário, né? Você pegava o galho e você virava ao contrário. Você fazia dos lados, do lado direito, se não desse certo, você virava do outro lado, né? Mas ele não é bem no lugar que tem o espinho, é isso? Você então, da laranja, a borbulha é tirada da onde que tem a folha. Aonde que, no caso do pé de limão, por exemplo, se ele vai onde que tem a folha, ele vai soltar o espinho. Da laranja não é, da laranja onde que tem a folha, onde que ele vai soltar futuramente um fruto, ou senão vai sair um galho. Ah. Aí dali você tirava ele. E com a gilete, igual você explicou, tirava com a gilete, fazia um tezinho de ponta cabeça, abria certinho, sem quebrar a parte do pé de limão, a casca do pé de limão, e enfiava lá dentro. Enfiava ali dentro. E enrolava o plastiquinho. Escuta, a Penha tava mexendo nesses frascos aqui, eu quero saber o que que é.
Ah, pode contar ou não? Pode, é. Não é bruxaria? Não! É que a gordura de óleo, alguma coisa que as pessoas, por causa de eu ter colocado no YouTube, as pessoas me doaram. Começaram a dar óleo, gordura. Só que não tinha lugar pra colocar e eu pus aqui. Tá. Você escondeu no meio da bobreira. Escondi no meio. Não, eu nem tinha bobreira aqui. Tava aqui, que aí eu falei, a hora que eu for mexer no outro tacho, eu colocava, né? Entendi. Mas ao sol tá muito coisa, às vezes derreteu. Mas né? Peraí, aí tem óleo ou tem gordura? Tem óleo e gordura misturada. Aí eu vou ter que fazer um jeito de tirar. Separado. Né? Vou separar aqui. Quando esfriar, eu tiro. Mas aí você tá usando agora só gordura de porco? Só gordura de porco. Você já tentou fazer com gordura de vaca também, né? Aham, tentei fazer. Mas não gostou muito. Ah, é assim, cheiro? É, dona Cida que é corajosa. Tem que falar pra ela que ela é corajosa fazer daquele jeito lá, daquele processo. Mas você tá querendo, você tentou fazer também com óleo de mamona, né? Mamona, consegui, tentei fazer. Ainda não chegou no ponto bom. Não chegou, não. Ficou, ficou pó, depois virou água. E agora derreteu por causa do calor do fogo. Derreteu. Derreteu. Uhum. Ficou água, né? Então, quer dizer, tem que ver o que jeito, que a gente tem que pesquisar e procurar. Agora vai ser um sabão caro. Vai, com certeza. Porque R$100 um litro do óleo de mamona... Não deve dar quase nada, né? Deve dar sabão, não sei quanto mas... que rende, também, né? Não sei, né? A gente tem que ver. É. Mas não é brinquedo, não. Não é fácil, não. Legal. Quer mostrar a sua casa ou tá Pode? Muita bagunça? Ah, bagunça não, não sei. Tem. Não, porque o povo adora conhecer a casa dos outros, né, filho? Aqui foi onde eu fiz o vídeo pro Chico, né? Aqui é a área dos fogões. O fogão. Aí aqui tá o sabão. Sabão no processo. Tá. Aqui. Quantos dias que tá esse sabão? Ah, já faz mais semana já. Bem mais semana. Não sei precisar pra você não. Uhum. De falar, porque a gente não guarda, né? Porque. Sei. Vai fazer, você não lembra. Você tirou, depois você tem que fazer de novo, né? Aí volta aqui de novo. Então não dá pra perguntar quantos dias demora, né? Não. É porque às vezes eu marco num caderninho, numa folha, mas daqui a pouco eles somem com a minha folha, volto de novo. Mas esse aqui já vai fazer mais de 7 dias já que tá aqui já. 7 dias? É. Porque eu acho que eu fui sábado passado. Uhum. Então, a gente pensou que talvez ia dar pra filmar, mas não vai dar mas não. Mas vamos né? ver. Vamos ver. Ué, mas algum que você fizer tirar, pede pra Evelyn filmar, segurar ou João na hora que tiver. Tiver, a gente faz. Vocês vão apresentar os seus filhos? Vamos. Legal. Meu bagunceiro. Ai, meu Deus. Eu também nunca entrei aqui, né? Não, você não entrou, não. Vai ter minha bagunça aí, ó. Aí tá as caixas de sabão e tem as caixas pra mim levar, né? Porque a caixa que é o correr cobre é muito caro. Ah, se você vai usar deles, é muito mais caro, caro, é verdade. Então, quer dizer, a gente fica com dó também das pessoas que compram da claro, gente também. Claro, vocês querem economizar também pra eles, é caro, né? Mas aí vocês têm que embalar, né? A gente embala certinho, bonitinho, mas aí nós põe na caixa de sapato. Tá certo. Quem que é aqueles dois ali? É meu avô, meu avô e minha avó. É o pai do seu pai, pai e mãe do seu pai, né? Dona Júlia e o seu Antônio do Luiz, né? Uh-huh. O nome dele era Antônio Geraldo. Nossa, a sua avó tem cara de brava, né? Aham. E ela tinha um olhão azul. Só que aí é foto preto e branco, né? Mas ela tinha um olhão azul. Linda. E queria bolo de aniversário. Ela queria uma festa de aniversário. Com 91 anos, ela nunca tinha festa. Não. E ela falou, tá chegando meu aniversário, eu quero bolo. Com bexiga. Uh-huh. E guaraná. Mas ela tava lúcida. Tava. E a gente pegou e fez. Foi o último aniversário dela. Mas ela... Nós fizemos a vontade dela. Ganhou. Ganhamos. Não era nem dia do aniversário dela. Porque o aniversário dela era... Ah, fizeram uma outra festa. Fizemos outra festa. Em um mês. Em outro dia. Uns meses. No comecinho do mês. A gente fez em... Que ela faz aniversário dia do meu Luiz Antônio. Dia 7 de abril. Sei. E aí ela queria muito a festa. Aí nós fizemos bem antes. Acho que foi até em dezembro. Uma coisa assim. Em janeiro a gente fez a festinha pra ela. E esses dois? Uma é a Evelyn. Uma é a Evelyn e o outro é o meu filho mais velho, João Emanuel. E ele parece novo, né? Aham. Uhum. Porque a Evelyn tá muito criancinha, agora que eu tô vendo. A Evelyn tá. A Evelyn tava aí com 6. É João Emanuel que ele chama? João Emanuel. João Emanuel. Emanuel, Legal. Emanuel. Ali é o que a Dona Margarida faz, que eu falei pra você. Isso aqui é a arte dela? É a arte dela. A Dona Margarida. É o divino, né? É. A bombinha do divino. Ela é barro. É barro. De barro. E ela pinta o barro com? E aí eu não sei falar pra você se é tinta de tecido. Sei, mas não é cozinhado, assim, não é no forno. Não, ela faz as coisas no barro, né? E no fogo. De barro depois que ela pinta. Ah, mas então ela põe no fogo? Põe no fogo. Ela faz o processo do fogo lá da. Né, pra aturar mais, pra não quebrar, né? Pra não quebrar. Algumas peças são na cor do barro, né?
É, fica na cor. Ah, ela tem na cor do barro? Eu acho linda na cor do barro também. Ela consegue um barro mais cinzento, outro barro mais vermelho. É, ela já pegou vários barros aqui perto, aqui em casa, que aqui embaixo. Ah, eu queria ver ela fazendo, de repente. Então, ela tá lá na casa dela. É? É. Eu gosto disso aí. Então, agora... Vocês vão forrar a casa ou não? Só esse aqui que não é forrado. Ah, o resto é forrado. O resto é forrado. Não, a cozinha também não, né? Não, a cozinha também não. Aí essas telhas a gente ganhou. A madeira também a gente ganhou. O seu Marcelo deu um eucalipto pro meu marido. Tá até sujo. Você vê, tá sujo. Né? E aí a gente ganhou praticamente quase tudo. Minha casa é quase tudo. É tudo coisa que o povo ia jogar fora e a gente reciclou. Sei, aproveitar. A telha também? A telha é aproveitar. Você falou que veio de São José, né? Veio de São José dos Campos, um prédio, né, mãe? Era um hospital. Era um hospital. Um hospital. Hospital, né? De lá que trocou o telhado. Hospital Santos Dumont, será que é? Acho que sim. Na Tivoli. Foi doado, veio muitos vasos sanitários, lavatório, teia. Ah, trocou um monte de coisa. Trocou tudo, fez uma reforma e veio para a Prefeitura de Brasópolis. Aí a Prefeitura de Brasópolis doou. Que a Prefeitura queria acabar com as casas de barro. Ah, então, esse é um assunto que me interessa. Por que será que essa prefeitura quer acabar com casa de barro? Não sei, Chico. Só sei que eu era criança. É um grande mistério pra mim. Porque eu vim pra morar numa casa de tijolo com 20, com 23 anos. Porque você viveu na casa de barro. Vivi na casa de barro, né? E eu não tinha luz, muitas vezes não tinha luz. Lavava, nós tomava banho na bacia, até os capôs. Tinha água pra dentro da casa, não? Não tinha, mas nós... Luz não. Luz não tinha. Aí nós tivemos luz com 12, 13 anos que a gente teve luz em casa. O chão era como? O chão era de chão de... Nós rebocava com cocô da vaca, com terra, né? Com tabatinga. Nós fazíamos isso, deixava... Nossa, a casa era tão gostosa. Tá. E frinha, né? Geladinha no calor. Fica e quente. Fresquinha, no, né? E daí você joga aquela água no chão. Joga, então, nossa, tinha que varrer, tinha que jogar água. Uma casa de chão batido. Chão batido. Você também morou em casa de pau-pique? Eu não acho que, na minha infância, que eu lembre, não. Não. Eu lembro, não. Que eu lembre sempre em casa de alvenaria mesmo. Mas o seu pai tinha terra ou era trabalhar pros outros? Então, meu pai é igual eu comentei. Ele viveu da roça. Meu pai tinha um alambique de pinga nesse lugar lá, nesse bairro que... Ah, seu pai tinha alambique? Ele tinha um alambique de pinga. Fabricou muita pinga, mas nunca bebeu pinga, não. Ele até contava pra nós que podia ser um dos maiores desgostos da vida dele se ele visse uns filhos dele bebendo. Não, ele nunca, além de fabricar, ele nunca provou. Para a pessoa ainda falar pra ele, nunca provou sua pinga, mas você sabe se a pinga é boa pra vender. Como ele nunca provou? Cheiro, então ele sabia, de repente. Eu conheci pelo cheiro e pela forma de fazer, né? É. É a forma de fazer, ele sabia o ponto da pinga, tudo pra poder fazer a pinga. Mas nunca provou, não. Então de lá de Luminosa a gente saiu, veio pra Brasópolis, né, pra cidade. Aí da cidade a gente foi pra outro bairro, conhecido como bairro do Cancão, um pouco antes de Brasópolis. Aí depois ele foi embora pra Peranguçu, por motivo de saúde. Aí o filho dele mais velho resolveu levar ele pra cuidar dele. Aí ele foi ficar com o filho dele mais velho, que era o filho da primeira esposa dele. E a gente ficou com a mãe. Aí de lá desse bairro do Cancã, a gente veio morar pra esse bairro de Estação Dia. Que é onde que eu cheguei lá com 12 anos, aí nisso a minha mãe ficou com 5 filhos pra cuidar. Tudo pequeno. Aí uns irmãos meus foram embora. Ela teve que colocar no orfanato, cresceram no orfanato. Dois no meio cresceram no orfanato. Uhum. O mais velho foi morar com a minha avó no bairro de... Em São Bento, no Córrego da Foice. E ficou eu e a menina que era caçula. Ficou os dois filhos caçula, ficou com ela. Você que ficou com a mãe e ficou a sua irmã. Ficou eu e a minha irmã caçula. E ele ali, tentou aí, mas ele pegou. Aí ali foi onde que a gente viveu. Aí era aquele negócio, eu acordava cedo e ia pra escola. Da escola eu saía, como não tinha alimento em casa. Por exemplo, a gente saía, eu saía pra deixar o que eles tinham de comer em casa pra eles. Eu ia trabalhar, ia lá no retiro do rapaz que tinha lá, chamado Zé Gomes, que devo muita obrigação pra ele, que me ajudou eu muito, né? Aí ia pra lá, chegava lá, ajudava os rapazes a tirar leite, a rapar o curral em troca do leite, mas não falava que era troca do leite. Cada vez que eles marravam, que eles iam tirar leite, eu catava a caneca e ela bebia uma caneca de leite. Aham. Uhum. Eu ia embora com a barriga cheia, mas não... Mas peraí, eles não davam leite pra você levar? Não, pra levar não. Era pra você tomar. Pra levar, eu tomava lá. Não? Ah, então você deixava comida pra sua mãe, deixava pra sua irmã? Deixava comida pra mãe e pra irmã e... E você se alimentava ali? Se alimentava lá. Aí às vezes a gente pegava, tem gente que pegava, quase que na roça a gente chamava de... A pessoa comia, por exemplo, a comida, por exemplo, e deixava na marmita, a gente chamava de, usa chamar de rebarbo. Aí já tinha os retireiros de lá, já sabia que eu ia pra lá. Já sabia se passar o João vai vir. Aí já deixava um pouco de comida pra mim, entendeu? Aí chegava e já falava, meu, tá lá na marmita, lá um rebarbo lá, pode bater um rebarbo lá. Aí eu ia lá, comia aquele pouquinho de comida e ia ajudar eles a pra cocheira,
ajudar a espicar, cortar capim, tratar do gado, até a hora de tirar o leite da tarde. Você aí, tinha que idade? Nessa época eu tava com 12 anos. 12 anos. 12 para 13 anos. Né? Aí dali, nesse tempo, eu fiquei até os 14 anos. Até os 14, 15 anos, aí ele pegou e fez uma proposta pra mim. Falou, meu, você quer trabalhar aqui? Eu dou serviço pra você, que eu vejo que você tá precisando de ajuda, eu ajudo você. Aí ele ajudou eu, deu serviço pra mim. Aí ele pagava pra mim um valor, não era muito grande, mas dava pra mim esse dinheiro que ele pagava, dava pra mim comprar as coisas pra ajudar a mãe em casa, entendeu? Pra gente ter um pouco de comer em casa. E me dava leite. Aí ele dava 2 litros de leite pra mim todo dia, entendeu? Pra mim tá levando. Além do dinheirinho? Além do dinheiro. Você tinha um sobrinho que você tinha que fazer? Aí tinha meu sobrinho que era pequenininho também, precisava de ajudar, e eu levava leite pra ajudar meu sobrinho, né? E a mãe dele tinha ido embora, tinha deixado ele com minha mãe, que a minha mãe criou ele. Aí eu ajudava ele com leite. E a escola, você? Então, aí a escola eu parei, eu tinha nessa idade que eu comecei a trabalhar no... Não dava no mais. No retiro já não dava mais, eu tinha tirado... O quarto ano do primário, né? Aí eu parei o quarto ano, aí depois que eu vim, porque eu casei, foi que a gente casou, que aí eu pratiquei, aí teve um projeto do EJA, aqui no bairro nosso, aí eu tirei da quinta à oitava, e depois da oitava até o terceiro, aí eu terminei o estudo meu aqui. Depois de casado que eu terminei. Mas a gente passou bastante dificuldade, nesse período a gente foi um período triste pra gente, sabe? Um período bastante triste, até dos irmãos viver longe, das dificuldades que vocês encontravam com os irmãos do orfanato? A mãe ia visitar e tudo? Encontrava isso. Os irmãos, por parte de pai e mãe, a gente nunca perdeu... O contato. Perdeu o contato, não. A gente praticamente cresceu, assim, eles cresceram lá, o que estava na casa da minha avó, a minha mãe ia, a gente ia, entendeu? De 15 em 15 dias, por exemplo, de semana em semana, minha mãe pegava carona, de algum jeito ia em Itajubá poder estar vendo eles, visitar eles. Nunca perdeu o contato. A gente perdeu o contato foi com o restante dos irmãos. O restante dos irmãos a gente perdeu. De outras esposas, né? Das outras esposas a gente perdeu. Aí de 3 anos, né, amor? De 3 anos pra cá que a gente tá começando a se reencontrar de novo. E não é aquele negócio longe. Eles moram, tem dois irmãos, tem uma que mora em Pinda, que eu reencontramos ela no finado de agora, a gente encontrou ela, mora em Pinda. O outro mora em São José, que a gente encontrou há mais tempo. E tem dois que moram aqui em... Tem dois que moram em Pouso Alegre. Agora os restantes, pelas idades, já são falecidos, né? E tem irmão meu que faleceu e já tem... Faleceu com 83 anos. Claro, é. Era bem de idade. E a sua mãe, nesse tempo, ela conseguia trabalhar pra fora ou não? Então, minha mãe fazia muito faxina, né? Sim. Fazia faxina, lavava roupa, não? E a gente vivia com ajuda, não? Ela fazendo esse serviço, a gente, como ela, no caso de mim com a minha irmã, a gente ia pro lar das crianças que tem na cidade, a gente ficava no lar das crianças, do lar das crianças a gente saía pra escola, e durante o dia ela ficava, ela ia fazer faxina, na casa da pessoa, a pessoa não tinha condição, por exemplo, de pagar a faxina pra ela, mas sobreganhava com ela, um pouco de alimento, dava um pouco de alimento pra ela levar, pra poder colocar o que comer pra mim com ela, e assim fomos indo até a gente, graças a Deus, formar a gente tá hoje, né? Que legal. Mas conta pro Chico a história da comida, qual que era a comida sua durante a semana e no domingo, o que que era que seu pai fazia? Mas isso aí na época ainda era do seu pai. Né? Na época do pai, a gente foi morar no bairro do Cancã. Meu pai ainda estava junto com a gente. E ele, por ele ser de idade, ele mexia com enxerto de laranja, não? Então ele vivia era da terra mesmo, o pai vivia era da terra. Ele vendia goiaba na fábrica de doce, vendia alface que ele plantava na rua, vendia jabuticaba, não? Mas meu pai era um homem muito bom. Meu pai, se ele pegasse, por exemplo, quantas vezes que eu não fui junto com ele para vender jabuticaba, se ele encontrasse crianças na rua, criança olhasse, ele pegava para falar para a criança, abre a camisa e enchia a camisa criançada de jabuticaba e acabava nem vendendo. Dava as coisas pros outros, não? Dava pras crianças, a pessoa não tinha condição de comprar um pé de alface, a criança tava olhando, não leva pra comer, ele dava, não? Aí as dificuldades de em casa era constante. Aí quando a gente foi embora pro Cancã mesmo, a gente comia assim, a gente no almoço era sopa de inhame com fubá de sal. Aí chegava à noite pra não comer sopa de inhame de novo com fubá de sal. A minha mãe fazia polenta de doce, hortelã. Com chá de hortelã, com chá do que ela achava de mato no quintal, ela fazia pra dar pra gente. Então vocês não tinham o hábito de ter uma galinha, um porco, não, nada?
É muito caro, era, né? Na época era muito caro, era difícil, né, de criar. O pai chegou a certo uns tempos, ele chegou a criar capado lá, tudo. Uhum. Mas isso depois que já estava mais estabilizado, né? Uhum. A gente já estava mais estabilizado, porque ele já estava com a chacrinha já montada. Mas no começo foi difícil. No começo a gente passou muita dificuldade, sim. E nesse tempo todo, né, porque a vida não era fácil para você, o que passava na sua cabeça, assim, alguma vez você sonhava em ter uma vida diferente, você pensava em desistir, fugir de casa para tentar em outro lugar? Como não, é que... a gente criança, assim, igual eu falo, acho que eu, num pouco eu penso assim, acho que até Deus ajudou, assim, que eu apagou um pouco minha memória, sabe, de não mas isso lembrar é hoje, muito né? Da minha infância, né? É. Hoje, mas... Mas do que eu vivi quando eu era criança, eu não lembro de muita coisa. Não. Né? Não tem muita passagem assim de... Eu lembro do sofrimento depois que meu pai saiu de casa, que meu irmão levou ele pra viver com ele, o sofrimento que eu passei com a minha mãe. Aí você teve lembrança, né? É, porque aí a gente sofreu bastante, porque aí, no caso, meus irmãos, os outros restantes que eram mais velhos, tinham ido embora, uns pros orfanatos e o outro foi pra casa da minha avó. Aí foi aonde que eu já sofri mais, porque aí ficou só eu de homem junto com ela. Pois é. Então, aí sobrecarregou um pouco o peso de ver a mãe sofrendo, porque ela sofria, entendeu? Que ela via os filhos fora, os filhos longe dela e ela ali, lutando e não conseguia nada, não. Aí é onde eu penso, eu agradeço bastante ela, agradeço a Deus também, muito meu pai de ter. A gente fala, né, hoje eu faço pros meus filhos que praticamente eu não tive. Entendeu? Meu filho falar pra mim, por exemplo, meu filho hoje mora lá em São José, mas a gente tá 24 horas, a gente tá tentando comunicar. Se ele falar pra mim que ele tá passando uma dificuldade, você nem pensa. Eu não penso duas vezes, não. Tem gente que ainda fala, ah, mas vocês são bobos. Tem que sofrer para aprender. Eu falo, não, eu acho que o sofrimento não foi feito pro ser humano, não. Para sofrer, não, ainda mais um filho da gente, né? Sofrer é difícil. Enfim, é emocionante contar essas histórias, porque é difícil para o passado da gente relembrar um pouco do passado e ver hoje o jeito que a gente tá, né? Igual a gente falou da casa da gente aqui, foi tudo, praticamente tudo conquistado por ajuda. Quando a gente casou, a gente veio morar praticamente na casinha de barro, que já tinha sido os avós dela. Não? E hoje a gente vê a vida que a gente vive, hoje graças a Deus a gente tem uma casa, não? Tem nossos filhos hoje tudo crescido e tudo grande, graças a Deus, com saúde. Não, não passa dificuldade, graças a Deus hoje eu tenho meu emprego na prefeitura, que não é um ganho muito grande, mas é o que traz o sustento para dentro de casa. Né? Então é isso que é... Pra mim é gratificante, não? Legal. Ô João, eu tô vendo que você tá emocionado. Eu gosto de pegar nesses pontos aí também. Mas me ocorreu uma ideia. O que que fez você escolher a Penha? Qual que foi a qualidade que falou assim, não, é essa mulher que eu quero casar com ela? Então, quando eu conheci ela, Chico, eu tava naquela fase de adolescente meio... Rebelde, sabe? Ah, é? Eu tava pra ir embora daqui. Ah, né? Era 19 anos, você falou? 17. 17 pra 18 quando a gente começou a namorar. É, a gente casou com 19. Eu tava pra ir embora, sabe? Aí fui indo, aí os colegas meus que estudavam comigo na época, que na época eu ainda tentei estudar um pouco ainda. Aí falaram pra mim que ia ter essa festa aqui e eu não gostava daqui. Não gostava? Não. Infelizmente, nossa, eu gostava só de cidade, de mocinha da cidade. Quando eu era adolescente, essas coisas, eu gostava muito de ficar na cidade. Aí os colegas meus falavam, não, vai ter a festa da banana, vamos pra festa da banana. Aí a escolha da rainha, não sei o que, da festa. Aí eu falei pra ele, não, eu vou, mas chegar lá se tiver ruim, eu volto embora. Aí eu vim na festa, na sexta-feira. Cheguei na sexta-feira aqui, mas minha cabeça já tava pra mim ir embora. Eu ia embora, naquela semana eu ia embora. Eu ia embora pra Campo Jordão, tentar a vida, jogar uma mala nas costas e sumir. Tentava riscar uma coisa pro outro lado. Aí eu vinha pra cá, eu conheci ela. Assim, nem foi eu, a gente fala, né? Foi uma moça que a gente acha que até um anjo na vida da gente, né? Eu não lembro que jeito que eu tava, que adolescente sempre gostava de correr os riscos, né? É. Então, tinha bebido um golinho de cerveja. Bebido. Um golinho de cerveja. É um jeito de dizer isso. É. Acho que eu tinha bebido um pouco fora da quantia e... Aí essa moça chegou e chamou eu, falou, vem cá. Aí eu peguei e fui, foi oi. Ela pegou e falou assim, ah, você não queria que eu apresentasse minha colega pra você? Meu amigo pra você? Aí ela tem. Uhum. Aí eu conheci ela. Aí eu conheci ela e ela pegou e falou pra mim assim, ah, você vai voltar aqui amanhã de novo, tal. Eu peguei e falei, ah, vamos ver, qualquer coisa eu venho sim.
Aí fui embora, eu comentei com os colegas meus, falei assim, ó, conheci uma moça lá no dia, lá no monte, lá, nem sei quem que é, não lembro. Aí eles conheciam. Tá vendo, Chico? Foi assim? Foi assim, Chico. Aí eles conheciam ela e falaram, não, né, conhece ela, que os colegas meus vinham muito pra cá, não, né, eu conheço ela. Não é porque você ficou afim dela, eu falei, não, eu quero encontrar com ela de novo, porque eu acho que alguma coisa já tava dizendo que, que era o destino. Marcou alguma coisa assim. Aí eu vim no sábado, tinha conhecido ela na sexta, vim no sábado. Aí a gente já se encontrou e já começou a namorar. E... No domingo ele já foi lá pedir pro meu pai. O quê? No domingo ele já pediu pro meu pai namorar. Uma semana? Não, no mesmo dia, na mesma semana. Ah, na mesma semana. Na mesma festa. No terceiro dia. Ah, olha só. É no terceiro dia, então até hoje. Tá, mas você me contou a história, mas assim... Você não me falou o que, que nela que despertou, não sei, você falou que mexeu. Mas o que que foi, assim? Você achou ela responsável, você achou ela bonita, você achou, gostou da conversa? Ah, ela... Ela sabe, né, porque, o que ela tem que conquistou, porque ela tem um coração fora de série, né? Eu acho que isso aí já é dela. Eu acho que quem olha pra ela hoje, olha nela, já consegue saber o que, que ela é, só de ver o jeito dela, igual a gente tá comentando. Ela tem um coração muito grande que às vezes ela faz pros outros e deixa de fazer por ela. Então acho que foi isso já que tocou, sabe? Acho que, igual eu falei, eu tava meio perdido naquela época, tava ponto de... desapareceu, acho que resgatou, né? Acho que chamou como se fosse assim, falando, não, vem pra cá porque vou segurar você aqui, que senão você vai ser um filho de Deus aí perdido no mundo aí. Ah, eu achei muito bonita essa declaração, viu, Paulo? Eu fiquei emocionado também. Chorar não, mãe. E você, Penha, o que que atraiu nele? Eu acho que é a humildade dele. Sabe, ele é muito humilde, Chico. E o que ele puder fazer também por você, por qualquer pessoa, ele faz. Pois é, quando a gente vê no outro, é porque a gente tem dentro da gente também. Aham. Uhum. Né? É. E ainda brinquei com ele, falei com ele assim, nossa, moço, você tem que parar, moço, você é muito sem vergonha, moço. Você deu umas duras ali. Mas você tava precisando escutar isso, né? É, e eu falava assim, nossa, você... Né? E ele, né? ele teve mais namoradas que eu, tudo. E eu falava pra ele, e o sonho do João era casar, ter família. Uhum. Entendeu? Você via nisso, isso nele. Você viu logo isso? Viu, porque ele queria, ele namorava, ele gostava de mulher mais velha, ele já queria assumir mulher com filho, sabe, casar. Sim, porque ele queria porque família ele, pronta ele queria já, família, né? Entendeu? Uhum. E aí quando ele conheceu, eu falei pra ele, eu não sou moço de brincadeira, não. Né? Se for pra nós ficar junto, é pra nós ficar junto. Né? Não sou moço de ficar. Né? Como hoje os jovens ficam com um com o outro, né? Uhum. Eu falei pra ele, não sou moça de ficar. E se é pra ser, é pra ser. Então vocês ficaram para sempre. Pra sempre. É, vou fazer 21 anos de casado já. O quê? 21 anos já? Já. É mesmo, né? Outro dia você me falou que você tem 40 já, né? Eu tenho 40. E você tem quantos anos? Eu tô com 40 também. Pois é, vocês parecem mais jovens. Ai, obrigada. Não, vocês têm um jeito de gente mais jovem. Já somos avós. Né? Meu filho, João Emanuel, já tem um menininho de um ano. Ah, já nasceu? Já nasceu, Davi Miguel. Ah, eu não sabia, eu pensei que tava em gestação ainda. Não, Davi Miguel vocês já tem são um avós. Ano já. Já. Mas eu tô aí, conversando pra vocês igual vocês foram jovens. É, ele já vive com a... Ele vive com a mãe dele, né? Uhum. E aí a gente vê ele, de, né? Como é de 15 dias, né? Então a gente vê. Ele vem aqui, né? É, a gente vê. Mas é, como meu filho tá mais longe, então agora fica mais difícil, né? Mas a gente é feliz. Mas difícil o quê? Pra ver, né, o neto. Ah, né, pra ver. Quando, ah, tá. Quando tá junto a família, igual a gente, né? Não, porque o filho tem que voar mesmo, tem que andar voar, com o mundo. Tem que voar, né? É. Legal. Nós casamos dia 12 de junho de 2... De 12 de junho é dia dos namorados? É dia dos namorados. Eu casei às 11. Ah, então é isso, Pri. É. Você ainda tem aquela energia de namorado. Dia 12 de junho, nós casamos às 11 horas na igreja aqui, na capelinha aqui. Na capelinha do bairro. É, eu não quis casar na matriz. Meu sonho era casar na igreja de São Clemente. Que legal. E aí eu casei aqui, às 11 horas. 1999? 99. Em 99. Você lembra tudo? Lembro. O nome do padre? Lembro que o carro não parava. Padre Vanir Ramos Barbosa. O carro não queria pegar. Pifou o carro no meio da estrada. Eu quase não cheguei pro casamento. Ah, pra você ir pro casamento? É, porque eles me arrumaram lá em Brasópolis, né? A noiva foi arrumar lá em Brasópolis, né? No salão. Mas normal, a noiva chega atrasada mesmo sempre, né? Mas é, nossa, não podia, né? Você queria logo, né? Tinha que fingir que tava atrasada, mas não tanto, não, né? No caso do carro.
né? E o meu casamento também. Meu vestido de noiva foi doado. Vocês têm foto? Não? Tenho, mostra depois eu mostro. Aí, mostra aí. Acho que aqui atrás tem uma foto aqui, ó. Onde? Aqui. Uhum. Vê se tá. Isso, assim tá ótimo. Né? Ah, são duas fotos aí, né? É, eu pus aqui duas. E o vestido foi doado, você falou? Foi, foi. Eu, até hoje, eu não sei quem que me ajudou a alugar o vestido. Você não sabe? Sei que tem meus compadres, que são os padrinhos do meu filho. Mas tem muita gente que me ajudou. Legal. Meu casamento, não sei nem... A gente pagou um pouquinho pro padre, porque o padre falou que tinha que receber mais. Só que aí, como era pra mim, ele fazia mais barato. Ah, é? É. Sabe, um anjo de Deus. Vocês também têm uma estrela muito forte, é, né? É, isso é. Então, aí eu até falei assim, gente, eu vou casar. E em um mês eu marquei meu casamento, em um mês eu casei. Peraí, um mês depois que ele falou, não? Não, quase um ano de namoro. Ah, um ano de namoro. Mas a gente marcou em um mês, né? Nem convite no dia, né? Convite chique agora não. Foi no alto-falante, a gente já convidou o povo no alto-falante. O alto-falante do bairro? Do bairro. Que legal. E na hora das relevações, na hora dos terços, eu convidava o povo pro meu casamento. Tá. E né? Encheu a igreja. Encheu a igreja. Tem foto depois. Ô, gente, tem dois filhos seus que estão aí. Eu não sei se eles saíram pra... Eles saíram pra rua. Eles saíram pra rua? Eles querem aparecer? É por causa do menino, do Luiz Antônio. Acho que o Luiz Antônio que fazer então ele fica... mas depois no, a gente mostra. No fim, eu quero que vocês fiquem todos juntos, né? Uhum. De repente, até trazer seu pai e sua mãe e faz uma foto todo mundo junto. Aham, uhum, tá. Ele tem uma foto nossa. Tem mais foto? Tem. Aí tá minha sobrinha, a Helena, que eu falo no vídeo. Isso aí, tá bom. Nossa, tá empoeirado. Você foi é a que tá do lado... Essa aí, isso é. Aí a Evelyn. A Evelyn. O João Emanuel. Ah, o João Emanuel e o João. E a Helena. Nossa, e o Luiz Antônio. Seu filho é enorme. É. Ele puxou o pai. Puxou. Bom, a Evelyn também. Também. Aham, né? Ah, ninguém puxou pra mim, graças a Deus, né? Né? Legal. É. Ô, gente, então, mas olha, eu acho que ficou uma história linda de vocês. E eu queria mostrar os filhos, mas não estão aí. Então... Não, eles foram comprar picolé. E aí a gente faz uma foto de vocês no fim. Tá. Mas ficou faltando uma coisa, que é mostrar como que faz a adequada, né? Que é do outro filme. Então eu queria grudar nesse aqui. Tá. E se vocês quiserem falar mais alguma coisa, eu acho que já ficou maravilhoso vocês compartilhar a vida de vocês, foi lindo. Só quero agradecer o Chico, né, que o Chico também é uma pessoa iluminada. A Adriana, que não tá aqui, mas eu acho que ela tá junto com o Chico. A gente porque anda junto. É o coração dos vocês dois, é grudado. Então, eu só quero agradecer vocês dois. Muito obrigada, Deus lhe pague. Então, né? Eu quero dar os parabéns pra vocês, porque... Vocês são daquele tipo de pessoa que vocês não têm vergonha que a casa tá bagunçada? Não, pode entrar, pode mostrar. Pode, pode ficar. Né, até eu agradeço a minha mãe que acolheu o Chico, porque até eu falei assim, o Chico dorme cedo e eu tenho um pequeno, né? E o pequeno é arteiro, né? Uhum. E aí eu falei assim, mãe, a senhora fica com o Chico lá na casa, que pelo menos o Chico ele vai poder dormir, né? Dormir, descansar, né? E né, a gente tinha preocupação. A minha mãe falou, não, imagina, né? E... Vocês vão conhecer minha família aí pelo vídeo, meus tios, né, minha família inteira aqui, o povo da minha comunidade, né? Mas eu quero que o Chico volte sempre. Legal. O Chico agora é pedaço nosso, é família nossa. Agora sim, nós, eu me sinto mesmo, né? Muito legal. Eu me senti super acolhido aqui por vocês todos, né? E à vontade, quando a gente se sente à vontade... Verdade. E eu assim, eu torço pra todo mundo que o Chico chegue a muitos lugares, porque esse olhar do Chico... Torço. Esse olhar do Chico é bom, A humildade gente, deixa de lado. Só quem viu o olhar do Chico ao vivo sabe o que é. A Alexandrina, o Valdomiro sabe. Uhum. Né? Legal. Pois é, então, isso, bem, é uma coisa maravilhosa que eu acho que você reconheceu... esse valor que tem essas coisas que eu mostro, né? Uhum. E também quero te agradecer porque você me levou nos lugares certos, nas pessoas certas, porque são pessoas que são generosas e compartilharam a vida delas. E assim, eu não sei nem se elas têm noção da importância do que elas estão fazendo, verdade. Sabe? Uhum. Então eu sou grato a Deus por ter a gente se conhecido e a gente está podendo, nós estamos fazendo uma parceria, né? Verdade, isso. E eu agradeço porque foi através do Chico que eu tô fazendo o sabão de cinzas, né? Da dona Cida, né? Que ela foi minha inspiração. E tá me ajudando, né? Eu tô vendendo bastante até, né? As pessoas estão confiando, né? No que o Chico fala, no que a gente fala nos vídeos. Né? E eu agradeço todo mundo, de coração mesmo. Legal. Né? Vamos mostrar a adequada? Vamos. Vamos, senão vai... Vamos, não vou ficar aqui chorando. Esgotar nossas lágrimas. É.
Não. O João ficou segurando aí que eu vi, né? Ah, o João deve. Porque se ele chorar, nossa senhora. Chorar, é, porque, nossa. Aí não para. É, porque 21 anos junto não é brincadeira. Né? É bastante tempo, né, gente? É bastante tempo, então quer dizer, nós já passamos por muita coisa, muita coisa. Bom, adiquada, vamos explicar para as pessoas que não conhecem, né? Adiquada é uma água que a gente faz passar através das cinzas, né? Cinzas, é. Cinza de fogão de lenha. De madeira boa. É. Madeira boa, pode ser. Como a dona Cida falou, a madeira que é frutífera, né? A mangueira, né? Goiabeira, essas coisas que é. Ah, olha lá o menino. Olha lá. É, o meu boneco. Ele foge da câmera. Ele quer ser um Chico, a velha. Ele fica filmando também, igual o Chico, né, Chico? Faço fotos que seja, porque eu quero muitas pessoas fazendo o que eu faço. Bom, uma lata de 18 litros. Penha. Oi. Então, agora furada o balde, né? É. Como é que é o processo? Aí agora a gente tem que pegar as plantas, né? E pôr as plantas que a gente quiser pôr. Né? A guanchumba, quem quiser. É, guanchumba, machimango. Se quiser pôr a babosa. E melão. Como é que você tá fazendo? Você tinha me explicado o que você faz conforme a pessoa pede. Ah, eu quero sabão pra isso. É. Aí, por exemplo, assim, pro cabelo, né? Tem gente que gosta de pôr no cabelo. Aí a gente põe a babosa, machimango e põe a... Ah, como é que fala? A babosa, né? A babosa, machimango e põe, às vezes, aquela outra... Melão de São Caetano, não. Não, é o que eu acabei de falar, a guanchumba. Ah, a guanchumba, A guanchumba tá. Que diz que é muito bom pro cabelo, então eu ponho, né? E quando fala que tem alguma coisa que também é bom, a gente também... Tá experimentando também. Tá, o alecrim. Legal. O alecrim eu pus também já uma vez, o manjericão. Agora esse que tá no tacho ali. Manjericão. Foi o manjericão. O erva de bicho eu coloco para as pessoas, né, fazer banho, né? E pra minha mãe falou ontem, né? Pro problema de sangrar na hora de fazer o cocô, né? Hemorroida, né? Hemorroida, é. E tem mais, tem, né? Legal. Tem várias coisas. Vamos pegar então o machimango? Vamos lá. Vai, eu quero saber a quantidade que vai, né? Ah, quantidade aí não tem, é o que tem no mato. É, mas o quanto tiver... você quiser colocar então? O quanto você quiser, porque aí quanto mais você coloca. Antigamente, diz uma amiga minha lá de Campinas, a Neuza, ela disse que a mãe dela e a madrasta dela, né, depois que a mãe dela faleceu, aí madrasta, colocava o mato verde que achava, não achava. O mato que achava. O mato que achava. Que é só pra cinza não escapar, era só, né? Era só pra drenar, né, pra cinza não cair dentro d'água, porque o que valia era cinza. Mas aí depois, muito mais depois, viram que não é. Que é, né? O mato também acaba fazendo algum efeito, né? Faz também algum... Vamos na hortinha da sua mãe aqui. É, vamos no matinho dela aqui. Olha, esse alfavacão aqui deve ficar gostoso, né? É, eu já fiz. Você já botou o alfavacão? Já coloquei também, já. Botar um cravo assim, né? Aham, é. Aquele lá eu já coloquei. Um manjericão, né? Você já colocou. Já olha lá o matimango aí, tem bastantão. Tem. Cuidado com as cobras aí, hein? Ai, nossa. Agora é horário de cobra, né? Jura? Ah, hora quente assim, pra mim é sempre o horário que elas gostam. Mas será que aqui tem? Ah, tem um espaço. Ah, sei lá também, né? Aí eu falo pra ficar ligada, né? É, porque não é fácil não. Às vezes eu ponho com raiz, Chico. Às vezes eu ponho só assim. Ó, quem não conhece o mato de mango aqui, ó, vai reconhecer através dessas florzinhas tem aqui. Tem gente que lá no Paraná conhece por rubim. Rubim, é isso mesmo. Né? Erva lanceta. Erva lanceta eu não sabia. Nunca viu. Não. Aí aqui eu também coloco picão, Chico. Ô, Chico, também coloco picão. Aqui eu achar, eu coloco. Olha lá a erva de São João lá. É, mas também talvez tenha alguma que você, a sua intuição vai falar, ó, não vai, bota essa não. É. Por exemplo, folha de inhame, não, né? Não. que nem eu falo, às vezes mamão também, às vezes eu não sei. Ah, folha do mamoeiro, é. É, eu não tive curiosidade de pôr, não. Né? Olha o peixinho aqui. É. A sua mãe, a gente passou reto por essas coisas aqui quando vier mostrar a horta. Olha lá, eu ganhei aqui lá. Esse aqui é o alho. O alho japonês que ela falou, né? É que nem a dona Cida falou mesmo, que tem época que você vai achar mais essa planta. Então você acaba usando essa, né? Que tem mais. Verdade. Né? E o povo tá estudando essas plantas, né? Uhum. A ciência hoje, né? Tá mais. Tá mais ligado, né? Tá, isso aí. Né? E tem muitas pessoas falando, né? Do machimango. Nossa, tem muitas. Eu gosto muito do machimango. Eu também gosto, E ele cresce perto da sua casa, né? Aí, agora então... aqui é o São João, ó. Ah, tem o São João aí também. Tem aqui, ó.
né? São João. Por exemplo, planta de leite, né? Que nem esse aqui, acho que é esse amendoim veneno. Bravo, né? Ah, esse é veneno. Amendoim bravo, não, acho que não vale a pena colocar, não, esse aí mata até a galinha, né? Pois é. Não, é que você falou botar qualquer planta, aí eu já falo, opa, qualquer não, né? Não, qualquer não, né? É. As ervas que a gente, né, que os já índios são conhecidas. Já conhece, que a gente conhece. Tá. Né? A guanchumba, que é essa aqui que a gente fala que é guanchumba. Ah, olha só. A guanchumba, eu não sei se em outro lugar tem outro nome, né? Eu se conheço por guaxuma. Então, guanchuma. Que ela é uma... Ela, a gente varria muito terreiro com ela, varria a casa com ela. Fazia vassoura, né? Vai pra varrer a casa de barro, né? Casa de chão. Essa guanchumba aqui. E ela é difícil de se arrancar. Ela é difícil, difícil é. Difícil de arrancar. É. Então, que a dona Piedade falou pra mim, que quando ela é uma raiz difícil de arrancar, quer dizer que ela é boa pro cabelo. Né? Ah, é isso? É. Que interessante. Né? É por isso. É, e aí eu conheci um hippie, eu não sei se fala hippie, não sei como é que fala. Que essas pessoas que vivem com a natureza, pela natureza, né? Uh-huh. E aí a moça falou pra mim, eu falei assim, ai, meu cabelo tá muito ruim, ela tá enroladinha, agora a gente vai ficando velho, o cabelo vai ficando esquisito. Ela falou assim, faça um chá com guanchumba, depois que você tomar um banho e jogue no cabelo. Ah, depois que tomou banho... Um chá de guanchumba. Faz o chá de guanchumba e põe no cabelo. Você aí, vai ver. Gente, que o cabelo tá ficando difícil, fica velho, sem brilho. Sim, aí eu comecei a usar. Aí eu falei assim, nossa, tem. Você percebeu a diferença? Percebi, porque aí aumentou, né, assim. Ah, aumentou porque, o cabelo também? Meu cabelo tava muito fino, meu cabelo é muito fino, né? Sei, sei. É enroladinho, sim, mas é muito fininho. Uh-huh. Fininho, fininho, né? E é raspa de careca, né? Viu? Sei. Aí eu falei assim, ah, vou ficar careca antes dos 40, né? Não quero, meu né? Pai, né? Aí ela falou pra mim disso, e aí eu comecei a usar. Belezinha. Né? E aí um dia eu falei pra dona Piedade, eu falei pra ela, acho que eu pus guanchumba. Ela falou assim, olha, tem? Falou pra minha mãe, né? Tem algum significado? Sim, porque o guanchumba é pra você arrancar ele. Né? Quando a gente varria terreiro, né? A gente arranca com raiz inteira, né? Uhum. Pra amarrar no bambuzinho, no pauzinho. Aí ela falava assim, olha, era gostoso pra varrer, mas pra tirar, da terra é difícil. É não é fácil, não. Né? Que legal. Aí aqui aprendi meu pai mais deixou. Uma. Aí meu pai aqui deixou. Aqui seu pai mim. Deixou pra você deixou, mesmo? Deixou. Ah, então e a família aqui, está colaborando. Aqui ele plantou alface, tem esse, tá vendo? Tem uma Tô vendo que alfaces. Tem até uns alfaces. Ele plantou espinafre e plantou a rúcula, que eu adoro. Uhum. E aí ele deixou, porque aí descansa agora aqui e ele plantou lá embaixo. Aí ele plantou no outro pedacinho lá. Então ele vai deixar descansar agora esse finalzinho de ano aqui. Daqui uns dias ele vem, limpa aqui de novo e planta de novo alface e as coisas. Né? Porque aí plantou cenoura também e plantou beterraba. Aí sim. Agora tem espinafre com aquele pedacinho lá, cebolinha, né? A minha mãe queria, a minha mãe conseguiu mudas. Desse alho de caioba, japonês. É, o alho japonês caioba. Eu consegui. Aí, você vê, os oropronobis a gente plantou aqui, os tomatinhos. Então, né? Eu lembro que você falou que a sua mãe aprendeu algumas plantas no dia de Chico Abelha, é verdade? Foi de Chico Abelha, é. Porque a taioba ela já comia, né? A taioba ela comia, mas aqueles caruru, essas coisinhas que a gente achava que era mato, né? Que é erva daninha, né? Que é não mato, é. Né? Que é mato, mas é mato de comido. Comer. É. Que nem esse aqui também, ela viu falar também que pode comer, né? Novinho. Ou tachagem. É. Trançagem, eles falam, né? Meu pai fala trançagem, né? Alguns falam, é. É. Então aí a minha mãe viu, fez uma saladinha pro meu pai, né? Que o ora bobó, que a gente fala que é o falso ora pronobis, ela já fazia com fubá, né? Fubá e sal e comia. Dava pra nós comer quando era criança. Beleza. Né? Parece que depois a gente vai crescendo, a gente vai ficando com o paladar ruim, né? Ruim? O que quer dizer né? isso? A pessoa fica enjoado, né? Já fica enjoado, só quer saber de sanduíche, né? Lanche, né? Credo. Não, quando vai crescendo, eu acho que você fica mais aberto para novos. Fica, e pra mim, eu fico. E eu gosto de comer, ou eu gosto de comer comida, né? A gente gosta de comer comida gostosa, comida né? Saudável, comida que saudável, que eu acho assim, mais, é. Mais natural, eu gosto. É. Menos sal, menos tempero. Verdade. Aí, ó, já dá pra gente tampar. Já dá pra tampar? Tampar. É esse tanto, mais ou menos? É, pode ser assim, né? Tá. Um buquê. Um buquê. De erva. Vamos lá ver como é que você espalha. Ai, fala, tá Luiz. Tá muito quente. Tá um calor. Tá muito calor, Luiz? Tá calor? Ai, eu quero nadar com a Duda. Você quer nadar com a Duda? Então vamos nadar. Aqui é o que você falou também. Qual? O piracá. Você tem piracá aqui? É, esse aqui é piracá? É, vocês têm piracá? Tem, a minha tia que faleceu me deu pra minha mãe. Ela mãe conhecia, trouxe. Porque conhecia. Não é todo mundo que conhece, é piracá. É, piracá, lá você vê. Aí eu já dei um monte de mudinha já também, meu marido deu também. Já isso um monte é de ótimo, anti-inflamatório, viu? Anti-inflamatório pra coluna. Um pra senhor, dores, é muito legal. É, um amigo do João que trabalha com o João na prefeitura, ele tá com muita dor na coluna e aí ele levou isso aqui pra fazer chá.
Que legal. Meu marido pegou e levou pra ele. Eu até falei assim, João, tem que tirar, mas não tirar todas as mudinhas não, porque senão nós vamos perder. Não, mas ela não morre. Não, ela fica aqui. E nossa, mas no começo era praga. Eu falava assim, gente, que é estranho aqui, gente? Pelo amor de Deus, tá acabando meu matando tudo. Aí depois quando você falou que era remédio... Vocês tinham aqui? Tinha. Só que nós não sabíamos que era tão bom. Pra nós era um remédio, mas o povo falava assim, pra pôr na cachaça, não, pra beber. Você sabe que tem a indústria farmacêutica tá fazendo pomada disso aí. É. Então, e eu já cheguei a pôr a piracá também no sabão. No sabão, né? Já pus bastante, já pegava. Só que tava mais seco, né? Porque foi na época da seca, né? Que eu coloquei o vídeo. Então eu pus pouquinho no começo. Né? Que até o primeiro sabão meu ficou muito verde. Aí falaram pra mim que era de muita erva. Muita erva que eu tinha posto. Mas tudo bem, né? Ficou verde. Mas ficou bonito. Então, aí tá aqui o piracá. Que legal. Agora já saiu uma mudinha pra lá. Mas aí meu marido já levou, tinha 5 mudinhas. Mas quem que falou pra você que piracá era bom? Sua tia? Eu adorei nadar. A minha tia. Oi, filho. Você deixa nadar? Deixa nadar. Então vai nadar. Ei, nadar. Então, a minha tia deu pra minha mãe. Minha mãe foi fazer uma visita pra lá em São José, né? Que ela tinha feito uma cirurgia. E ela pegou e deu pra minha mãe. Minha mãe ficou lá uns dias e ela deu. Aí minha mãe trouxe. Deu uma mudinha, E ela é praguinha pra sair. Ela sai mesmo, é facinho, ela né? Ela sai, E aí a minha mãe trouxe e pôs aqui no meu jardim. Ela falou assim, olha, eu trouxe porque disse que é remédio. Eu não lembro do nome, eu não sei quem é. Eu falei assim, depois a gente procura e vê. Aí um dia você falou do piracá, você mostrou o piracá num vídeo que acho que é quando eu nasci. Daí você reconheceu a planta. Do fubá. Você falou pra ela do fubá do joelho da Adriana. Sim. Aí eu peguei e falei, mãe, é o mesmo... Que a gente tem aqui no jardim. É o mesmo que o Chico fala, é o que a gente tem aqui. Aí a gente começou a guardar, a preservar ele aqui. Que legal. Né? Nossa. E aí a gente já doou pra muita gente já as mudinhas aqui já. Maravilha. E leva, né? Muito e bom. E o amigo do meu marido tá usando. Tá usando. Pra coluna. Uhum. Mas eu não sabia, podia fazer. É pomada, é bom, né? Saber que já tem, né? Sim. Pra comprar. Pra dizer que é bom, né? Na verdade, eu não tô falando pra vocês de comprar pomada, tô falando assim, até os cientistas já estão falando. A indústria já tá falando que é bom, né? Uhum. Quem não acredita em planta, acredita em farmácia. Aí, eu tenho babosa aqui, aí tem vezes que eu ponho babosa, né? Eu tiro aqui, eu passo a faca, né? E tiro com a mão. Aí eu lavo, deixo esse amarelo sair. Mas o amarelo que é bom. Por quê? Eu ouvi falar que é tóxico. O amarelo? O amarelo é tóxico. Ué? É. Bom, então não tô falando nada, eu não sabia. Então, sabe? E eu também usava muito isso aqui. Mas peraí, se você cortar mais pra cima, não sai amarelo? Sai o amarelo também. O amarelo vai sair primeiro. Sempre vai sair primeiro esse amarelo. E ele deixa o meu cabelo macio, né? Só que eu vi na internet, né? Numa coisa de pessoas que mexem com produtos naturais, as coisas naturais, então vegano, né? Eles acham que é tóxico. Ele acha então, que é tóxico, agora eu não sei. Eu sei que é tóxico a casca. Você tem que descascar pra usar... Pra comer, pra fazer pra alguma comer, coisa pra comer, pra alimentar. E usar o de dentro, né? Então, mas eu ouvi falar que é esse amarelo. Esse amarelo. Esse pinguinho, olha lá, ó. Sei, tô vendo esse pinguinho que sai. Esse pinguinho que sai, sai bastante dele, né? Aí eles falaram que é tóxico. Aí bom, você deixa... se eles falam, eu não sabia. Então, aí eu peguei, eu usava tudo, né? Uhum. Aí eu fiquei, a gente vai vendo, né? Pra que serve o negócio, essas coisas. E a internet tem coisas boas também, né? É só tem saber muitos canais muito bons também. E aí eu entrei lá eu esqueci o nome dela. E ela, nossa, é uma delícia as coisas que ela fala. Sabe? Então aí ela falou do babosa, Pra que o babosa era bom, mas que esse primeiro, essa primeira. Essa primeira que sai amarela. Sai amarela é tóxica, ela tem uma toxicidade, eu não sei falar. O que é, né? O que é o nome. Eles falam lá, né? Porque eles são estudados, eles falam. Uhum. Né? Aí eu pego e mas deixo. Então, você vai botar essa babosa. Mesmo quebrando, ó. Depois ele vai começar a pingar o amarelo. Mesmo quebrando mais pra cima. Vai sair pingando o amarelo. E eu tenho outro babosa ali. Escuta, eu tô vendo uma aqui, ó, essa colônia. Tá vendo isso aqui? Uhum. Já sentiu o cheiro disso, não? Não. Ah, minha filha, então, por favor. Olha que delícia. Nossa, tem... Nossa, Chico! Isso aí eu uso dentro do feijão, uma folha. Jura? E tem gente que faz banho com isso aí. Você pode botar no sabão também, filha. Olha! Tá no jardim de sua casa. Tá, e eu não sabia que cheiro gostoso, colônia. Mesmo. Ela dá uma flor branca, um cacho de flor branca... Com o centrinho vermelho virado pra baixo. Minha tia tá lá, tá com abril, as flores, tá né? Tá com as flores, minha tia. Foi ela que me trouxe. Ela trouxe de Olambra.
Ah, de Olambra? É, de Olambra. Isso aí pega, assim, você pegar um pedaço da raiz aí já plantar, já? Nasce, é. Então, ela comprou lá em Olambra, ela comprou duas batatinhas e me deu isso, uma e ficou com uma. A dela já deu flor esse ano, a minha nunca deu. Aqui, coitada, flor. Ela tá dentro desse pneu aí, acho que tá, ela não gosta não. Não gosta não. É, mas é que a gente coloca aqui pra pessoa saber que tem planta aqui, porque senão o marido corta, sabe? Ele vem aqui eu e entendi. Faz... Né? Mas aí, olha, ela é uma planta muito forte, ela tá pequena aqui, tá, então ela tá sofrendo tá, por algum e ela motivo. Gosta de lugar frio. Ela gosta de lugar mais frio, frio, mais tia, molhado. Mais molhado, porque da minha tia ela não toma sol. Então ela é toma isso, sol aqui de manhã, tá muito no sol. Aqui ela toma muito sol. Ó, pode ser que a raiz desse negócio aqui, desse gerivá aqui, tá competindo com ela. Porque o gerivá talvez seque a terra pra ela. Ah, tá. Porque a raiz dele é bem fortinha. Aham, precisa levar muda, depois você vem aqui, mas mais eu? Nunca. Não, quero levar muda de nada, mas que eu já tô levando muita coisa. Eu já tô levando um monte de vídeo daqui, uma... Aqui, ó, e tem esse babosa aqui que é diferente. Então, essa babosa, eles falam que é menos amarga e é a que é mais medicinal mesmo. Aham, é. Que é, ela tem umas pintinhas brancas, né? Essa aqui não tem. Não? Não, ô, é louco. Diferente. Ah, essa não tem, é verdade. Essa não tem. Mas essa é menos amarga, não é? Essa é menos amarga. Meu tio fazia muito isso aqui com mel. E o tio Silvestre, que é o mais loucão da família ali, ele pega um pedacinho e toma como se fosse um comprimido. Pra, faz muito bem. Pro estômago dele, pras coisas, sabe? É ótimo isso. Porque ele vive sozinho, né? Não tem mulher, não tem nada, então... Tem mulher, ele tem fica nada. Lá com aquele jeitinho dele lá e aí, daqui a pouco ele chega com um pedacinho de coisa limpando, sabe? Deixa picando com a faca e comendo. E comendo. E corta eu, a boca tão então boa. Eu também não sou muito normal, eu quero um pedaço também disso aí. Tá, tá bom. Depois fica você... aqui. Carqueja. Carqueja. Que era mais longe, né? Gente, mas você vai botar tudo naquele balde? Eu vou dividir. Ah, não é tudo para um balde, não, né? Não. Então, eu ia te perguntar, você forra aí o balde com isso? Uhum. Ou você coloca dentro do sabão também? Então, a minha tia, ela faz assim, ó. Ela cata essas folhinhas assim, dá uma lavadinha, né? Lava e joga lá dentro. Dentro do sabão. Do sabão. E ali dissolve. Da gordura junto com a de quadra e derrete, não fica nada. Ah, no comecinho. No comecinho. É, já não é agora, né? No começo. Uhum. Não, se eu quiser pular agora, vai ainda porque ainda tem gordura. O Chico com eu queria um pedacinho disso aí, uma unha disso aí. Dá pra mim, que quer comer. Comer? É, pra comer um pedacinho. Mas assim, um tiquinho, é, uma colher de chá. É, só sou um comprimido. Comprimido de babosa. É. Por favor, João. Bom, vamos ver então como é que você faz. Dá um apertão nela, né? Uhum. Como se a gente fosse espremer o sumo dela, né? É para ajeitar aí dentro, né? É. E também para sair também, né? Depois. Né? Tá, fica mais fácil de sair, fica. Né? É só coisa por dentro, né? É só coisa por dentro. Pode dar na mão mesmo, gente. Tô problema. Obrigado. Opa. Isso aqui parece uma bala de geleia. É. Vocês vão achar horrível de amargo. Aham. Uhum. O meu tio come com a boca tão boa, parece que tá até doce. A outra é mais amarga ainda. É, aquela pequenininha? A pequenininha. Aí, ó. Aí eu ponho a carqueja que a gente achou, né? A mina, meu marido achou, né? O João achou. Alguém sentou, não? É só de ver você, ela já tá passando mal. Ah, tá passando mal. Olha como é psicológico, né? Você viu? É. É, totalmente psicológico. Psicológico mesmo. Ela não comeu, não experimentou. Aí, Chico. Aí eu ponho. E, por exemplo, assim, se quiser fazer em camada, joga cinza agora, depois põe de novo. Então, outras... se quiser camada, pode, dá também. Pode dar. É, pra gente normal, isso é muito amargo, mas eu não sou normal. É, fica de outro mundo, né? Eu acho que eu sou de outro planeta. É. E agora? Agora é a cinza. Agora vai a cinza. É, eu já coei ela, né? Porque às vezes fica carvão. Ah, tem que peneirou, é, né? Peneirei, verdade, né? A gente fala coar, né? Mas é peneirar. Na peneira. Ah, é bastantão, né? Uhum. Já quer tudo pra fora, filho, não vai? Não.
que eu falo, como é que a pessoa, né, que é nojenta vai fazer um negócio desse, né? Aí não tem nada nojento? Não, mas tem nojento gente que... pra mim é cocô que tem dentro da tripa, assim, de porco, isso aí já começa sendo mais nojento. Aí a gente aperta. Se eu tivesse um pilão da minha mãe lá, né, aquele, aquela mão de pilão, uh-huh, aí você vem e aperta. Acho que é bom apertar bastante, né? É, vou pegar água. Dá água lá pra mim, pra minha mãe. Aí eu vou dar uma... Ah, umedecida. É. Vou umedecer. Então, esse aí não encaixa uma em cima da outra certinho, não? Esse aqui não encaixou. Não vira, moço. Se eu virar o contrário, vai ficar junto. É? Passa, passa direto? Eu acho que passa. Mas vai ficar menor. Não vai cair, não. Se eu virar o contrário, vai ficar menor. É, não deu, né? Não deu, João. Eu quero ficar mais alto pra mim. Então, a dona Cida bota aquelas grades de fogão, aquelas coisas. Tem um aqui com tampa. Vem esse aqui com tampa aqui. Vou segurar só um pouquinho. Não vai coar ainda, não vai sair não água. Não tá na hora. Não vai sair água, né? Ah, ela bota dois ferrinhos aí. É, eu vi lá. É. Aí, por exemplo, se eu quiser... Agora, né, como a gente faz aqui. Você vai fazer outras camadas? É, uma camada. Mais uma camada só. Mais babosa. É. Aí a gente, né, aperta de novo, espreme de novo e abre aqui. Mais uma camada igual a outra. É. Aí agora tem a erva de São João aqui, né, o guanchumba e o machimango, ou o robim, né, que eu falo. Uhum. Mas a mulher que morava aqui, a madrasta da Neuza, o que ela achava? O mato que ela pegava, ela colocava. Uhum. Então ela falava que o guanchumba era uma que pegava muito. Mais cinza agora? Mais cinza. Ficou bom ainda, gente. Tá bom. E vai apertando. Até o Ronaldo lá de Vinhedo, ele não tava entendendo muito o que a dona Cida fazia, uhum, né, nesse processo assim de... Agora ele vai entender. É, e apertar, né, e colocar água quente, pra dar uma curtida, né, que eu falei pra ele que a gente curte aqui 3 dias, né, ela fica curtindo 3 dias. Como assim? Do jeito que eu pus a água quente aquela hora que você viu o processo, né? Ah, aquela água era quente? É quente, tá quente. Ah, tá, eu não sabia que era quente. É quente, ah. O processo é água quente. Aí, vai até aqui. E aí, mais um pouco. Mais um pouco de água quente. Então você fica aí 3 dias antes de passar mesmo? De passar a água verdadeira. Ah, então você tá ainda só... É, tá no processo. Encharcando a cinza. Encharcando, e... é. Porque ela vai curtir. Lembra que a minha tia tava conversando com você na hora do almoço? Ah. Que lá na fecularia, onde sim, eles... Sim, já vem curtido. Eles, que eles dão a joga água. Ela, eles... acabou de fazer a farinha, o rapaz vem com um balde de água e, né, uma água eu e entendi, joga é. Na... Essa aí que ela tava se referindo, né? Quer dizer que já vem curtida de lá porque ela já tá. Absorveu a água e eu não, a gente não entende, né? Não é, é a química, químico, né? Alguma coisa. E aí ela fica aqui curtindo. A dona Cida diz que curte um mês, mais, não sei o quê, mas não, mas ela só 3 meses. Ela, a primeira água, ela deixa assim também 3 dias a cinza. Ah, tá. Eu não entendi isso, né? Não ficou claro pra mim. Então, eu entendi que quando ela já tinha passado muitas vezes, ela tirava de lado... E deixava... Pode também deixar de lado. É, fica também depois, por exemplo. Depois que já passou. Eu passei umas 10 vezes aqui, igual a dona Cida falou. Bota de lado. Aí eu pego, guardo ela, deixo um mês, uns 15 dias, 20 dias. Aí eu preciso de água, não tenho mais, as outras estão mais rala, né? Vai usar dessa. Vai usar. Aí você vem aqui de novo, cata o balde de novo e põe mais água. Tá. A hora que você vê que tá transparente, aí você já descarta, porque aí é sabor. Tá. Então, né? O que a sua tia falou foi pra fazer desse jeito, o jeito que ela sabia, aham, que a mãe dela ensinou. Ensinou, aham. Que então tias... você hidrata a cinza. Isso. E depois de 3 dias que você vai passar pôr água aí. Quente. Aham, água pôr quente. Água quente, eu ponho água quente. Tá bom. Aí como eu falei pra você, o manjericão que eu ponho às vezes aqui, né? Ah, às vezes você coloca nessa água. Eu faço um chá, né, com a água e jogo aqui depois. Joga aqui. E, né? E aqui embaixo não vai passar água embaixo dele? Não, às vezes passa, né? Mas aí eu vou pôr ali no, tá, no outro baldinho. Não, é, porque essa água já é adequada, já né? Já é adequada. Se você okay. quiser ver, a gente já põe mais água, vai rodar. Como assim?
Ah, outra parte do processo? É, se você quiser, já joga o água aqui, ela já vai rodar. Essa aqui já roda, né? Não, não precisa, não. Não precisa? Não. Mas, é, talvez até seria bom ver saindo as coisinhas embaixo. Porque... Aí o João fica segurando, será? Pra mostrar? Depois a água descendo? É, porque vai ter que dar uma levantada no balde. Vou pegar mais água agora. E aí, precisa ser quente, né? Mas aí eu posso pôr água fria, agora não tem problema. Não? Não. Será que o João segura ou você aguenta? É pesado, né? É. Mas vamos ver se vai passar já. Às vezes demora uns 20 minutos, sabe? Ah, é? É. É porque do jeito que a gente apertou... Será? Não tá caindo ainda? Não. Ainda não. Não mesmo. Não. Ah, e lá embaixo já tem de quadro já antiga. Já tem de quadro daquela lá. Daquela outra lata lá. Aí eu pus aqui. Aí depois eu embalo, põe assim nos vidrinhos. E aí quando você vai precisando, você vai usando. Eu pego lá, é. Ok. Porque até eu tava com pouco balde, aí agora o João trouxe mais balde pra mim. E a cinza fica quente. É, aumenta a temperatura, né? Aumenta, é. Mas ela, nossa... Quando é pouca assim, a cinza que eu tenho, que às vezes eu vejo que a cinza é boa, sabe? Que eu peguei uma lenha muito boa, eu pego, já pego a cinza e já faço. Eu fiz essa aqui. Aí precisa ver como que saiu. Saiu parecendo um café. Ah, porque café cinza boa fica mais escuro. Fica igual a cor do café. Fica igual café. Legal. Tem que ficar atrás, né? As gordinhas tem que ficar aparecendo, né? Não adianta. Pronto, agora. Como é que é que tem que fazer? É X? Como é que é, Luiz? Ó, o Luiz não olha. Eita. Olha lá, que senão você não vai ganhar mais a suquinha. Vai lá. Açúcar. Bora rocar? Não, é sacanagem, não. É sacanagem. Lá roda que o pai trouxe, ó. O pai vai dar suco em casa, roda. Então ele fica de costa mesmo, fazer isso, o quê? Isso, cara, para com isso. Ele não quer. Isso, ele cara, quer. Para com isso, tá, cara. Bom, deixa ele lá. Isso acaba, ele não... Tá bom. Parou já, o Chico parou. Vai lá. Vai deixar você ver lá na câmera dele com o bebê, então olha lá. Ele não quer, ele não tem curiosidade de olhar aqui. Ele não quer foto. Não, aqui, ó, olha aqui. Você. Olha aqui, ó. Câmera, olha você aqui, ó. Olha você lá, lá. Olha lá você aparecendo. Olha lá, o Paulinho aparecendo. Olha lá. Tá vendo? Olha lá o Paulinho. Paulinho, olha o Paulinho aparecendo ali.